Olá pessoal, hoje eu tô com essa ideia aqui, lave seca, né? O cliente reclamou que ela tá fazendo um barulho mais alto do que o normal na centrifugação. E o barulho é por causa dessa folga aqui, ó. Olha aqui o tamanho da folga. Então isso é desgaste no mecanismo, né? Desgaste em eixo, rolamentos, retentor. Nós vamos começar a desmontagem dela. Lavadora desmontada. Agora eu quero mostrar para vocês como é que tava os rolamentos. Esse aqui mesmo desmanchou, né? Olha o estado, eu não sei nem como é que tava girando. Olha o estado do eixo tripé, todo mastigado. E vamos seguir agora com a troca de eixo tripé, os rolamentos, retentor, limpeza. E já vamos deixar ela funcionando de novo. Outra coisa que eu quero mostrar é essa ventoinha aqui dessa lave seca. Olha aqui o tanto de sujeira. Vai acumulando, acumulando, acumulando. Até ficar nesse ponto aqui, né? Que não passa nada de ar aqui. Aqui a lave seca não consegue ter um rendimento bom, né? Ó, aqui é os dutos de secagem. Quem tem lave seca que usa secagem direto, isso aqui é um ano e pouquinho, tá desse jeito. Então ela vai perdendo eficiência. Se a sua lave seca não tá secando bem, muito provável que já tá com os dutos de secagem tudo obstruído de sujeira, tá certo? E é assim que fica depois da limpeza, ó. Nada de sujeira, né? Eficiência máxima na hora da secagem. Agora que ela já está com os rolamentos novos, o eixo novo, agora é começar a montagem. Lavadora montada, funcionando, centrifugando. Tá aí centrifugando, sereninha. E é isso aí, minha gente. A hora que precisar, só chamar Nikketo Refrigeração.